um local muito quente. Precisa-se de vendedor. Por exemplo, nenhum opcional, nada disso. Eu acho que ele está dentro do seu orçamento. É, parece. Olha, toma o meu cartão, qualquer coisa me liga. Tá, muito bem. Dia quente, né? É, sim, bem quente. Qual é o seu nome? Eu sou o Sr. Haynes. Sr. Haynes, Harry Maddox. Eu percebi que estava se afastando desse carro novo. Está interessado em comprar um carro novo? Sim, estou. Obviamente conhece automóveis, porque o carro nos foi devolvido duas vezes. Mas nós temos um aqui que eu quero lhe mostrar, é muito bom. Bom. Esse carro é igual ao meu. E tem uma coisa, eu nunca tive nenhum problema com ele. Nenhum problema. Pode chegar, olha aqui, olha por dentro. É confortável, impressionante, muito bom mesmo. Pode olhar. É, parece muito bom. O design dele é excelente, muito moderno. Olha, a direção é muito... O que aquele cara está fazendo ali? Não confiável, tudo da melhor qualidade. Eu sei. Eu gostei. Olha, eu tô meio atrasado pro jogo. Parece que o carro foi feito pra quem usa chapéu. Eu vou lá dentro ver o que eu consigo com o patrão, né? Gesticula bastante e fala comigo como se fosse o dono da agência. Mas eu sou o dono. O que, que você tá fazendo? Vendendo um carro. Vendendo nada. Já vendi. Eu consegui um desconto na entrada. E o restante o senhor pode financiar. Mas deve observar que as prestações são muito suaves. É o máximo que pode fazer. Amigo, coisa melhor do que essa, o senhor não vai conseguir em lugar nenhum. Ah, negócio feito. Muito bom, o senhor é esperto. Eu vou lhe confessar uma coisa. Eu acho que comprou o melhor automóvel desta agência. Eu estou dizendo isso porque é o meu preferido. Uma distribuição Sales Video. Versão brasileira, Herbert Richards. Eu estou sendo esperado. Onde é que eu estaciono? Aí tá bom. Deixa ele aí mesmo. Eu sou o Gully, o outro vendedor. Você deve ser o Sr. Maddox. É. E os negócios? Estão indo, né? Os clientes não devem ter dificuldade em achar essa agência. Tenho certeza. Não devia mascar esse fumo. Isso aí mata.